dá em classe para ele. Tem. Aí, Karina, gás. Depois tem uma... Esse pi, gás. Tem lá o... Brincou com a fosse. Era um cagado com os três. Tá ligado que eu vi. Pegar testemba. E tá caindo. Já vamos pra guitarra. Eu? Da besta. Charot, charot. Pede barronita. Uma capoa. Tem chão, tem chão, charot. Assim, mamãe. Ui! Si mamaya maraming kangkong. Gusto ko crush ko ng cellphone din. Maraming kangkong. Adubuhin ko naman ito, guys. Iwain ko naman dito. Adubuhin ko ito, guys. Para... Let's go! Ayan ko! Maanghang. Maanghang yun? Ha? Hindi ka pala sa lalaysagan. Tara. Ano kayo mga Indiano? Let's go. Let's go! Come on. Come on, say hi, come on, come on.